Eu não quero dizer nada não, mas o Tiger já fez duas vítimas. Um estegossauro que acabou de falecer aqui com um ataque feroz do Tiger. E um outro estegossauro que já foi devorado, não está mais aqui entre nós. Se bem que esse aqui também não, mas vocês entenderam, né? A carcaça já foi devorada completamente. E agora o Tiger está tomando água ali embaixo depois de derrotar dois estegossauros que já estavam machucados. Então toda aquela estratégia que ele fez lá de ferir os estegossauros, dar aqueles ataques, né, para deixar eles feridos e danificados, agora ele colocou em prática finalmente e eliminou ali os seus inimigos, ou suas presas no caso. E já tá indo em direção a outro. Ih, rapaz, olha só, tá chegando aqui, vai ter batalha. Ele está caçando diversos estegossauros e ainda colocou um estegossauro no meio das duas árvores, dificultando aqui o ataque. Inteligente, tá utilizando suas habilidades, mas desistiu. Não quis mais lutar com o estego porque percebeu, né, que já havia derrotado dois estegossauros e já tinha aqui uma carcaça pelo menos. E eu acho que ele nem tá com fome. É, mais ou menos. Então, para esse episódio aqui, a pedidos de vocês, então, mais especificamente aos nossos acionistas, nós temos então um Quetzal e também um Parasaurolophus. O Para, que já está bem aqui, ó, tá andando aqui, que é o Paris. Referência a Dinossauro Rei, no caso. Beleza, temos o Paris aqui e o Quetzal, que deve estar chegando aqui no centro da ilha. Não, ele tá andando aqui, ó. Andando não, né? Tá voando. Procurando um lugarzinho pra ele. E o Mobius é o nome do menino. Mobius. Tá aí então. Mobius voando. Eu vou ter que tirar ele daqui provavelmente. Não sei se ele consegue chegar aqui no meio da ilha. E o nosso cientista pediu o espinossauro Eric, que está chegando no pântano daqui a pouquinho, que provavelmente tomará aqui o pântano do Brutus. Por que eu digo isso? Porque esse espinossauro chegou agora, então ele está mais descansado. Já que o Brutus batalhou recentemente, e pelo que eu estou vendo, ele está com 100% aqui, ó, nem perdeu nada mesmo. É, vamos ver, né, galera? Não sei. Na verdade, eu coloquei as minhas fichas aqui no Eric, que é o nome desse espinossauro. Aí, pronto. O Eric, vamos ver, né, se ele consegue derrotar o Brutus. O Brutus que lutou, como eu havia falado, né, recentemente, com o teresinossauro Lord Shen. Mas, né, o Lord Shen acabou não dando nenhum golpe. Vamos ver o que vai acontecer aqui. E, caraca, cheguei num bom momento. Maluco, cheguei no Engododonte sendo devorado aqui, ou pelo menos sendo mordido por um Giga. O Giga Shed chegou, deu um ataque. Já estamos presenciando então algumas batalhas. E olha só, temos alguns iguanodontes que saíram da parte de cima, aonde a manada estava. Temos também aqui... Ih, rapaz, o que é isso? Um triceratops caiu aqui. Eu não lembro disso. E o problema é que não dá pra ver do que ele morreu. Ah, uma briga aqui, ó. Briga com o estegossauro. Caraca, um estegossauro deitou um triceratops. Tá uma batalha entre Triceratops e Estegossauro aqui frenética. A gente já presenciou no episódio anterior algumas lutas entre herbívoros. Então a gente sabe que eles não gostam um do outro aqui. Estão tentando tomar o território. Alguns até já foram embora. E eu tô vendo... Ué? Tem um aqui com saúde baixa. O que aconteceu? Ah, falta de água. Mas tem um riozinho bem aqui do lado. Será que eles não estão conseguindo chegar aqui do outro lado também? Ih, rapaz. É, infelizmente vai ter que esperar chover, ou se não, migrar aqui pra baixo, né? Não é muito difícil. Se bem que eles são meio pequenos, né? Então demora pra chegar ali. Tadinho. Vamos torcer pra que chova. Vamos dar uma olhada por cima aqui agora. Tá. Não temos batalha, apenas um Triceratops ferido aqui. E eu acho que os dois espinossauros se gostaram. E eu querendo confronto aqui, os dois só namorando, o que, que é isso? Eu querendo batalha, mas... Não, agora eu fiquei triste, galera. Eu achei que ia ter confronto aqui, eu tava esperando uma carnificina, uma batalha frenética.
E o que a gente recebe aqui é romance. Eu quero guerra. Agora, seguindo aqui com o Spike, a gente vai ter que esperar uma batalha, de repente, entre eles aqui, ó. O Pac Rinossauro e o Spike. Vamos ver o que vai acontecer. E olha só, falando em batalha de herbívoro, temos aqui mais uma luta de Triceratops versus Stegossauro. Toma rabada. Ih, rapaz, 2%? Saúde baixa, vai cair. Os Stegossauros aqui estão parrudo. Vai dar um ataque? Conseguiu dar ali, mas ainda está com 2%. 86 aqui está recuperando. Esse aqui também. Conseguiu, beleza. Eu achei que ele não ia conseguir sobreviver, mas conseguiu, galera. E tem aqui um Triceratops. Nossa, mais um! Estão eliminando todos os Triceratops aqui. Os Stegossauros estão frenéticos. Já deitou aqui o Stego, ó. Tá recuperando agora. É, os Stegossauros estão tomando completamente a ilha. Inclusive, tem alguns que estão descendo aqui pro território. Que é isso, blindado? Blindado lutando aqui com o Tiger. Eu acho que ele tá meio bolado porque o Tiger eliminou dois Stegossauros, né? Então, faz sentido aqui uma batalha entre eles. E agora ele tá deitado na frente do Tiger. Isso é que é ser bolado, galera. Enquanto isso, do outro lado, nós temos aqui um Iguanodonte chegando calmamente, junto com seu grupinho. Tem mais um ali, tem outro aqui. Estão vendo, né, como é que esse Iguanodonte faleceu. E peraí, cadê o Paris? Ué? Cadê o Parasauro? Ah, ele tá aqui, ó. Tá comendo aqui, beleza. E eu acho que é um bom lugar pra ele. Enquanto isso, tem um outro Iguanodonte perdidaço. Tá andando... Sério, isso aqui parece... Se bem que tem água, né? Mas é muito parecido com aquela cena do Dinossauros da Disney. Que tem o Iguanodonte andando, né? E aí chega um Carnotauro e ataca por trás. Poderia acontecer isso aqui, né? Mas não tem Carnotauro nessa região. Estão chegando... Ih, rapaz! Talvez eles saiam aqui do pântano. Como tem dois, tem a possibilidade do território ser bem maior. É, de fato, aumentou mesmo. Essa parte aqui não fazia parte do território dos espinos. E tá o Eric descendo agora. Ih, rapaz. Tá indo pro centro da ilha. Aonde está o blindado e a sua trupe? Talvez dê ruim. Separaram. Tá, vamos ver pra cima aqui, porque eu acho que tá... Fratura, opa. Do nada aqui ficou fraturado. Ele tava lutando? Mas não... Ele tava lutando com o Stegossauro e a gente nem viu. Ele tá ferido, ó. Talvez a próxima batalha seja a última. Tiger já tá durando demais. Tá lutando com todo mundo. Eu não sei como é que ele não foi eliminado ainda. Ó, tá se aproximando agora do blindado. Ah, é agora, blindado. É agora. Vai dar uma sova agora no Tiger, talvez. O Tiger que já dá pra ver que ele tá feridaço, né? O coitado. Ó, chegou aqui. Vai ter batalha. E aqui está a batalha que todo mundo estava esperando. Tiger versus Blindado 2.0. Com a sua nova armadura. E não teve a batalha. Pô, todo mundo aqui esperando o clímax. E não teve. Tá louco. Mas tudo bem, né? Tudo bem. Teremos outras batalhas. Ó, voltou aqui o Eric, o Brutus não sei pra onde tá indo. Eu acho que ficou isso aí mesmo, hein? Vamos olhar por cima aqui, tá tudo certo. Acho que tá tudo certo. Olhando na parte de baixo também, os Pachinossauros tomaram completamente a praia. É deles agora. Sukuna meio que tem o território dentro ali do pântano, só que não. Mas tá por aqui. Tá num lugar bom até, né? E tá subindo. Pelo menos a perna aqui vai malhar bastante. Subindo e descendo. Ela tá tentando encontrar um local aqui pra ficar. E nós temos aqui agora uma carcaça de Stegossauro. Mais um Stegossauro caído. Blindado ali, tá olhando pro Tiger. Provavelmente devido à batalha que a gente não enxergou, né? Então, acabou que ele deve ter, sei lá, ficado muito ferido. Aqui a gente tem outro ferido, mas ele tá isolado agora. Dois Iguanodontes. E é isso aí. Olha o que eu presenciei aqui, ó. Novamente, o Stegossauro foi pego. O Tiger tá fazendo uma limpa nos Stegossauros. Blindado não vai gostar nada. Já tá observando ali. Sério, ele atacou todos os Stegossauros, menos o Blindado. Tá deixando pra batalha final.
Chegou até o Espino aqui pra pegar, ó. O Brutus do nada se aproximou aqui e foi nas carcaças do Tiger. Ih, talvez dê ruim, hein? Vamos ficar observando. Ó, estão se alimentando agora, os dois. Pelo menos o Tiger tá chegando aqui e não comeu? Não, vai comer agora. Agora sim os dois estão se alimentando. Olha só. Ih, saiu correndo. Nossa, o blindado atrás do Tiger. Não, tá brabo. Botou o Tiger pra correr, ele foi comer e aí chegou o blindado. Pô, botou o Espino também. E temos aqui mais um Triceratops caído. E desse outro lado tinha o Stegossauro se recuperando. Aqui em cima parece que os Triceratops estão sendo eliminados. Lá embaixo, né, os Stegossauros. Ih, vai ter mais uma batalha aqui, ó. Eita, nossa, dessa vez é o Zeus. Esse Stegossauro acho que lutou com todo mundo já. Separaram, beleza. E bom, é com isso que a gente vai ficando por aqui. Então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos. Então é isso, até mais, tchau.